Aranha pula-pula comendo aranha de perna comprida, que eu chamo de perna longa. Eu não enxergo, mas o filho diz que é isso que tá acontecendo aí. Bom, pode ser, ó. Que coisa. Aranha, não faço mal pra você, eu não te mato. Você ajuda comendo inseto, mas não sabia que você comia outra aranha, não. Olha, que danada. Tem aquele texto falando cobra comendo cobra, agora aranha comendo aranha. Não sabia não, viu? Pula, pula. Não sabia que você fazia isso, não. Olha. A perna da outra aranha pode ser sim. Ah, tá armada pra mim, safada. Vou deixar, ó, vou deixar bem perto de você a câmera, ó, pra enxergar o que tá acontecendo. Já que eu não enxergo, o olho da câmera enxerga. Eita danado. Já incomodei, ela saiu, deixou ali. Deixou o cadáver ali, ó, ela aqui. Era outra aranha aqui? Sua danada, aranha comendo aranha, sem vergonha, era pula, pegando aranha perna longa, pula, pula, pegando a perna longa, olha. Eu não sei o nome das espécies, tá? Eu chamo de pula, pula e perna longa. Tem aqui essa aranha pula, pula, que a gente não mata, que come formiga. E tem essas aranhas assim que aparecem de perna bem comprida, bem fininhas, que também não fazem mal pra gente. Elas correm pra caramba. Eu não sabia que essa comia aquela, olha. Danada.